Tudo bom, lindezas da minha vida? Eu vou começar o vídeo bem baixinho, porque a minha caçulinha está dormindo o soninho da beleza. Olha, dê uma olhadinha o jeito que ela fica à vontade. Dá vontade de morder? Ai, que coisa mais. Lisa, mamãe, vamos passar um detox pro povo emagrecer? Mamãe poderoso? Vamos passar, mamãe, um detox poderoso? Então vamos lá. Gente, filó da serra da terra. É, gente, eu falei mais baixinho porque a bichinha tá no soninho bom demais da conta. Olha só, preste atenção porque a receita, a bebida é porreta. Tem gente que me fala assim: filó da serra da terra, eu não tenho tempo de academia. Eu não tenho tempo e nem dinheiro, filó, pra fazer essas dietas que exigem muito dinheiro. É porque é diet, é porque é light, é porque é integral, é porque... Gente, realmente não é fácil. Isso eu tenho que concordar com vocês. Mas existe milagre? Amiga, não existe milagre. Mas só que a alimentação numa dieta, com certeza, olha... Tô pra falar que ela manda assim uns 80%. O resto, você tem que dar aquela acelerada muito boa. Filó da serra da terra, como assim? Sem academia, sem dieta? Tem gente que nunca fez academia e perdeu aí 20, 30 quilos. Mas por quê? Cuidou da alimentação. Não é, como se diz, não é os produtos mais caros, não é verdade? Que vai dar resultado, não. A gente consegue resultado porreta em casa. E olha, essa receitinha é... top das galáxias, filó da serra da terra. Você quer saber a verdade sobre os sucos detox? Olha só, a verdade sobre os sucos detox, eles são emagrecedor, porque limpa o organismo, ajudando a eliminar as toxinas. Tem muita gente que fala: filó da serra da terra, não tomo suco detox, tomo suco detox, não tem nada. Mas só que você também, ó, amiga, tem que dar uma ajudinha aí, né? É, não precisa comprar os produtos mais caros, mas tem que dar, passar um zipinho nessa boquinha, vice? Olha só, antes de eu te contar tudo isso, deixa um joinha, se inscreva no canal, compartilhe, porque aqui no Coisas de Filó, amiga, é babado, hein? Aqui a gente é muito feliz. Ah, você não se inscreveu? Oh my God, que triste, tenho dó de você, porque você está perdendo. Corre, se inscreva e ativa o sininho. Olha só, preste atenção, imagina a fonte de vitaminas contida em apenas... uma maçã, você não vai acreditar, de um copo por dia. Como assim? Você pode fazer 2 copos por dia, um de manhã e um à noite. E você não tem ideia do que nós vamos pôr junto com a maçã. Ele é simples, barato, gostoso, muito gostoso, eu amo muito. E vai acelerar, vai turbinar essa bebida para você poder emagrecer muito rápido. Olha só, uma maçã por dia, você sabia que te mantém bem longe do médico? É, o poder da maçã no nosso organismo é impressionante, certo? Esta é a grande verdade sobre a maçã, fonte de vitaminas A, C, D, B12, B6, magnésio, cálcio e ferro, rica em fibras, possui apenas 52 calorias por cada 100 gramas. Olha só, aliada a outras frutas ou verduras, é perfeito. Mas lá na terra, o que que nós vamos fazer hoje? Amiga, emagrecer! Claro que é, meu bem. Olha só o que eu tenho aqui. Eu tenho uma maçã verde picada, olha só. Foi mais ou menos do tamanho dessa, certo? Que eu comprei. Então eu tenho aqui uma maçã picada, um limão espremido sem semente, sem casca, 300 ml de água. Se você não tiver pressão alta... você pode pôr aqui uma colherzinha de café de canela em pó, certo? E uma colherzinha de... café de gengibre também para acelerar mais. Hoje eu estou fazendo sem esses dois ingredientes, porque em homenagem aos hipertensos que reclamam... Ah, filó da serra da terra, você esquece de nós! Não, você que é hipertenso, quando tem canela e gengibre, não coloca, viu? Porque senão tu vai partir para aquele condomininho fechado, sabe? Aquele um cemitério que ninguém quer morrer. Mata! É, não pode, quem tem pressão alta não pode de jeito nenhum, certo? Olha só... preste atenção, deixa eu pôr aqui. Agora a gente vai fazer, sabe o quê? Liquidificado. Então eu coloquei o limão, a água, a maçã e vamos liquidificar. Nossa, senhora, eu quero perder esse barrigão. Pois é, hoje, meu bem. Yes, foi.
mundo, não é verdade? Ai, filó do ser da terra, é, gente. Olha só, gente, é o que a gente come. Eu brinco muito com vocês, porque essa vida, não é verdade, anda tão amarga. Às vezes a gente tem algumas decepções, né? Às vezes no amor, às vezes no trabalho. São tantas as aflições hoje, que é por isso que eu brinco um pouquinho com vocês e a gente compartilha, divide essa energia muito positiva e essa luz. Aqui você, com certeza, é muito feliz, mesmo que tu não tá precisando de uma dietinha, né? Tu entra aqui e é feliz, com certeza. Como eu e Lisa, né? Eu e Lisa, Lisa, sempre uma sintonia. A gente aqui esbanjando alegria, né, minha filha linda? Aí, minha companhia. Essa daqui é minha caçulinha, tá? Olha só. Preste atenção, já tô salivando porque eu amo esse suco. Você vai beber de manhã em jejum, certo? E à noite substituindo pelo jantar. Não vai passar vontade de comer nada. Coma tudo de pouquinho, de 3 em 3 horas, divida isso. Mas se você quer secar, meu amor, milagre não existe. Você quer secar sem academia e sem dieta, pelo menos tome esse de café da manhã. À noite você pode pôr aqui até uma folhinha de couve ou um pedacinho de beterraba que vai potencializar mais ainda. Você terá mais vitamina no seu organismo. Mas preste atenção, não precisa passar vontade de nada. Não tem tempo de ir na academia? Infelizmente, né? Temos que apelar então só para isso e ó, controlar a boca, você vai ver o quanto você vai emagrecer. Agora tomar ele, comer um prato de pedreiro de comida, amiga, e falar que a culpa é do detox, já abre o olho, hein? Olha só, substitua pelo café da manhã e pelo jantar, ó. Ai, tá tão bom que eu quero tomar tudo. Filó, até quando eu posso tomar esse suco? Ai, que delícia. Até você obter o resultado que você quer. Amiga, eu te conto tudo isso sobre a vida, o mundo do emagrecimento. Tu ainda não meteu um gostei? Não se inscreveu? Não compartilhou? Oh my God! Está perdendo. Vem ser feliz, esse canal, olha só, foi feito pra você. Passamos de 2 milhões de inscritos. Yes! Apenas 2 anos de canal. Ah, vocês são... Não posso falar essa palavra, vocês são porreta. Quase que saiu. Bye!